No coração rachado do sertão pernambucano, sob o sol inclemente e o vento da caatinga, nasceu Raimundo Jacó, filho da terra, homem simples e trabalhador, moldado pelo calor do dia e pelas estrelas da noite. Desde cedo, Raimundo aprendeu a viver entre o gado e o silêncio das veredas. Montado em seu cavalo, com destreza e fé. Era vaqueiro, profissão dura e sagrada, onde cada aboio é uma reza e cada laço é uma batalha. O povo dizia que ele tinha o dom do couro. Raimundo conhecia os caminhos do mato como quem conhece o próprio coração. Falavam também que Raimundo tinha um brilho diferente nos olhos, um misto de coragem, humildade e destino. Primo do futuro rei do Baião, Luiz Gonzaga, Raimundo representava o que o sertanejo tem de mais puro, a fé inabalável e o amor pela simples vida. Mas o sertão, mesmo belo, é também palco de tragédias, e a história de Raimundo Jacó estava prestes a se tornar uma das mais marcantes do Nordeste, porque o homem que nasceu do sertão um dia voltaria para ele, não como vaqueiro, mas como lenda. Era o ano de 1954. O sol mal tinha nascido quando Raimundo Jacó saiu de casa para mais uma jornada no campo. Montado em seu cavalo, com o gibão de couro e o chapéu largo, ele partiu em direção à fazenda onde trabalhava. Mas o que parecia mais um dia comum na vida de um vaqueiro acabou se tornando seu último. Horas viraram dias e Raimundo não voltou. Foi então que o povo começou a procurar, e o sertão devolveu apenas o silêncio. Encontraram seu corpo caído no chão, entre o mato seco e a poeira do destino, morto à traição, com o coração covardemente ferido. Dizem que o motivo foi inveja. Outro vaqueiro, tomado pela sombra da competição e do ciúme, não suportou ver a admiração que Raimundo despertava. O crime abalou o sertão, mas ninguém foi preso e ninguém pagou. E a dor virou lembrança, a lembrança virou oração e a oração, com o tempo, virou milagre. A morte de Raimundo Jacó não calou o povo, pelo contrário, deu voz à fé e ao mistério. Começaram a visitar seu túmulo em Serrita, acendendo velas e deixando chapéus, pedindo bênçãos e proteção. Logo começaram a dizer, ele era justo, era bom, não podia ser esquecido. Nascia ali o mito do vaqueiro santo, aquele que morreu injustiçado, mas renasceu no coração do povo. Raimundo virou símbolo da resistência nordestina, da dignidade dos homens de couro, dos que enfrentam o sol e a seca de cabeça erguida. E entre aqueles que sentiram a perda, estava o primo famoso, Luiz Gonzaga, que nunca esqueceu o sangue derramado. Foi ele quem jurou, o nome de Raimundo Jacó não morreria. E assim, da dor nasceria uma celebração, um encontro entre fé, cultura e sertão. A missa do vaqueiro estava prestes a nascer. Em 1971, quase 20 anos após a morte de Raimundo Jacó, o padre João Câncio dos Santos, o poeta Pedro Bandeira e Luiz Gonzaga se uniram por um propósito. Queriam celebrar a fé dos homens do sertão e eternizar o vaqueiro injustiçado. Sob a sombra de um juazeiro, às margens do cemitério de Serrita, foi celebrada a primeira missa do vaqueiro. Cavaleiros vieram de longe, montados em seus animais, vestidos de couro e trazendo o suor e a devoção. A missa era diferente. O altar era de chão batido, o som era de aboio e o incenso era a poeira do gado. Luiz Gonzaga tocou sua sanfona e o sertão inteiro ouviu. Naquele dia, o povo sentiu que Raimundo Jacó estava ali, entre eles, não em corpo, mas em espírito. Nascia ali uma tradição que atravessaria gerações, misturando fé, cultura e o orgulho nordestino. E o som da sanfona de Gonzaga ecoou como um hino. O vaqueiro não morre, ele se transforma. A missa do vaqueiro cresceu ano após ano. O que começou como uma homenagem simples virou um encontro sagrado do povo com sua própria identidade. Homens e mulheres chegavam de todos os cantos do Nordeste, trazendo oferendas, cavalos, aboios e promessas. Era uma mistura única. O catolicismo do sertão se encontrava com a cultura popular. Enquanto o padre celebrava a Eucaristia, os vaqueiros erguiam os chapéus para o céu, agradecendo pela chuva, pelo gado e pela vida. E o som da sanfona se misturava às preces. A missa do vaqueiro se tornou um símbolo de resistência,
um lembrete de que a fé do povo nordestino é feita de couro e coragem. Serrita se transformou em um santuário a céu aberto, onde o chão é altar e o vento é oração. E no meio de tudo, o nome de Raimundo Jacó seguia vivo, forte e imortal, porque nenhum homem é esquecido quando sua história vira canção. Com o tempo, a devoção virou festa. A missa do vaqueiro cresceu tanto que Serrita passou a receber milhares de pessoas todos os anos no mês de julho. Durante o dia, a fé tomava conta. Missa, cavalgadas, aboios, rezas e bênçãos. Mas quando o sol se punha, o sertão se iluminava com as luzes de palco e sons de sanfona elétrica. A festa se transformou em um grande festival cultural, com shows que atraem multidões. Artistas como Wesley Safadão, Gustavo Lima, João Gomes Zé Vaqueiro, Tarcísio do Acordeão e Mano Walter subiram naquele palco para homenagear o Vaqueiro Santo. A cidade pequena virou um mar de gente, e o couro do gibão se misturou ao brilho dos refletores. Serrita, por alguns dias, se torna o coração pulsante do Nordeste, onde o sagrado e o profano dançam lado a lado. Raimundo Jacó assiste tudo, do alto, com o sorriso sereno de quem virou eternidade. Hoje, a Missa do Vaqueiro é muito mais que um evento. É um símbolo de quem somos. É a união da fé com a alegria, da tradição com o moderno, da seca com a esperança. O vaqueiro, antes visto apenas como homem do campo, virou herói cultural, ícone de resistência e devoção. As famílias viajam dias para chegar. Os jovens esperam o ano inteiro e a cidade vive o auge da celebração. Cada boio, cada verso, cada acorde de sanfona é uma homenagem ao sertão e à memória de Raimundo Jacó. E o mais bonito é que a festa não divide, ela une. Une o pobre e une o rico, o artista e o vaqueiro, o padre e o povo. Porque ali todos falam a mesma língua, a da fé e a do respeito pela história. E assim Serrita segue viva, guardando o legado do vaqueiro que se tornou imortal. Um homem simples que o povo transformou em santo e em festa. Quando o vento sopra na caatinga e o aboi ecoa ao longe, dizem que é Raimundo Jacó chamando o rebanho do céu. Seu nome vive no som das sanfonas, nas vozes dos poetas e nas lágrimas dos vaqueiros. Ele é lembrado em cada missa, em cada cavalgada, em cada canção que fala de coragem e destino. A missa do vaqueiro não é apenas uma homenagem, é a prova de que o povo do sertão nunca esquece seus heróis. E mesmo com o passar dos anos, o espírito de Raimundo continua presente, guiando os passos daqueles que vivem da fé e da terra. Aquele homem simples de Serrita virou uma parte da alma nordestina. Virou símbolo, virou lenda e virou canção. E enquanto houver sertão, haverá Raimundo Jacó, porque o couro pode rachar, o sol pode castigar, mas a fé do povo, essa nunca morre.